programa Conexão de hoje está vindo aqui na Secretaria de Assistência Social justamente para mostrar dois eventos importantes que envolvem essa pasta aqui da Prefeitura Municipal de Itapes. O primeiro evento é o Congresso, Seminário de Assistência Social, que vai acontecer a partir desta quinta-feira, 8 horas da manhã, na sede do IAPT, e que vai redefinir, discutir e executar o plano para os próximos 10 anos da assistência social aqui do município. E o outro evento é o que vai ocorrer na próxima quinta-feira na Câmara de Vereadores. Esse vai debater também questões muito importantes sobre os direitos e também deveres das crianças e dos adolescentes aqui do município. Bom, e também nós vamos conversar hoje aqui no programa Conexão sobre uma conferência muito importante que envolve a Secretaria de Assistência Social, que começa nesta semana. Nós estamos aqui com a psicóloga Fabiana Galperin, que vai nos explicar qual o propósito e qual o objetivo dessa conferência, desse seminário, e de que forma a população também pode participar para justamente colaborar nestas políticas que vocês estão desenvolvendo tão bem aqui na Secretaria de Assistência Social. Bom dia! Bom dia. Bom, então amanhã na IAPT, a partir das 8h30, a gente vai ter a nossa nona Conferência Municipal de Assistência Social, que é um processo que começa no município e é articulado com o Estado e União. Então, como o próprio nome já diz, é o momento de parar todos os usuários da política, os profissionais, a rede de serviço, educação, saúde, vereadores, secretários, né? Foram feitas várias pré-conferências chamando todos esses segmentos, né, para a gente estar junto amanhã, para, como o nome diz, conferir como é que está a política de assistência social aqui no município, como é que estão os serviços, estão de acordo com a demanda? Qual é a nossa demanda? Onde vai ser? Vai ser na IAPT. A partir de? A partir das 8h30 começa. Amanhã. Isso. Né? O dia todo de trabalho, a gente vai ter bastante trabalho, é o momento de parar, de olhar os dados, ver qual é o diagnóstico atual do nosso município, que serviços precisam se adequar, que serviços estão bem. Né? A gente vai discutir desde a questão de serviços ao cofinanciamento. Né? Bom, uma das missões do programa Conexão da Prefeitura Municipal aqui de Itapes é justamente traduzir de uma forma muito simplificada para a população tapense as ações que ocorrem na Prefeitura, na assistência social, nas secretarias, e ações que, olhando de fora, parecem tão técnicas, mas que, conversando com especialistas, a gente consegue colocar para a sociedade o que de fato está sendo feito para melhorar a vida das pessoas. E hoje nós vamos conversar aqui com a Vera Cristina, com o Claudinei, que são responsáveis pelo Condica, que cuida dos direitos humanos das crianças e dos adolescentes. Então, primeiramente, Vera Barbosa Cristina, eu gostaria de falar contigo para que tu nos explicasse o que é o Condica, qual o papel dele na atuação e como a sociedade pode participar desse programa que integra toda a assistência social, parceria também com a Prefeitura aqui de Itapes. Bom dia. Bom dia. O Condica é um conselho que ajuda a formular políticas públicas para o município, né? Aqui, dentro do município, né? Que a gente é coordenada pelo CONANDA e pelo SEDICA, né? Que são o nacional, o estadual, e nós, CONDICA, é o municipal. E a gente, o trabalho que a gente faz, tanto nós temos governo e temos sociedade civil dentro do CONDICA. E a gente trabalha com a política pública, né? Fazendo um trabalho de política pública para criança e adolescente. Claudinei, a gente tem um mapeamento aqui da cidade, né? E sabe que a assistência social atende muitas pessoas carentes que necessitam de uma evolução profissional e pessoal, que precisam dessa ajuda, dessa estrutura governamental aqui do município. De que forma esse conselho consegue ajudar na prática essas pessoas através do estudo e das audiências que vocês realizam aqui na Secretaria de Assistência Social? Uma das formas estará acontecendo agora na quinta-feira que vem, dia 20, na Câmara Municipal, nossa audiência pública sobre o plano decenal dos direitos, né, humanos da criança e do adolescente. É um projeto para os próximos 10 anos, de como vamos agir, quais as prioridades
nesse assunto com criança e adolescente. Ele vem de um plano nacional, passou pelo estadual, e nós aqui do Condica estamos adequando à realidade do nosso município. Então a gente está convidando a população agora para quinta-feira, na audiência pública, comparecer e ver junto com nós e daqui a pouco até ajudar a elaborar as estratégias para os próximos 10 anos vindouros. Tá certo. E o programa Conexão, através da Prefeitura, também vai se fazer presente para justamente ter esse acompanhamento e o aprimoramento da vida das pessoas aqui da cidade, no qual é a missão de todos que querem contribuir para uma sociedade e uma cidade melhor.